Thank you.
Thank you.
Thank you.
The new Ultimate Handball from Select. Quality from inside out. Controlled bounce. Optimal roundness. Extreme durability. Perfect grip and soft feel. Select. Player's choice. O Sporting Clube de Portugal apurou-se este fim de semana para o play-off de acesso aos oitavos de final da Velux CHF Champions League, saindo vitorioso frente ao Besiktas Mogaz e beneficiando ainda da derrota do Tatran Prejov frente ao Chekovski Medvedi. Os Leões precisavam de uma vitória para passar à fase seguinte e foi isso mesmo que fizeram no pavilhão João Rocha frente ao Besiktas Mogaz da Turquia, vencendo o encontro por 34-28. Foi o último encontro do Sporting Clube de Portugal em casa a contar para o Grupo C da Velux CHF Champions League, onde a formação de Hugo Canella fez história ao conquistar um lugar no play-off de acesso aos oitavos de final. Frankie Smarz fez as honras da casa numa primeira parte em que o Sporting foi líder, apenas com alguma contestação da equipa turca, mas saindo para o intervalo a vencer por 20-16. No segundo tempo, os Leões retomaram o mesmo ritmo e não deixaram escapar a vitória por 34-28, com Carlos Ruesga a ser o melhor marcador, com 7 golos. O Sporting ainda irá defrontar o Bjerringbro Silkeborg para apurar quem fica em primeiro lugar no Grupo C, na Dinamarca, já no domingo, às 15:50, com transmissão na Sporting TV. Lembramos que o primeiro classificado do Grupo C encontrará no play-off o segundo classificado do Grupo D, assim como o primeiro classificado do Grupo D encontrará o segundo do Grupo C. A primeira mão do play-off será disputada entre 20 e 24 de fevereiro, ao passo que a segunda mão será entre 27 de fevereiro e 3 de março. O Sporting fez assim história no handball português, ao ser o primeiro clube a qualificar-se para este play-off no novo modelo da Velux EHF Champions League. Não se esqueça de partilhar este vídeo e subscrever o nosso canal para estar a par de todas as novidades. Handball TV. One Ball é aqui. A EHF Cup trouxe sortes distintas para as duas equipas em prova nesta competição europeia, com o Benfica a ficar pelo caminho e o Futebol Clube do Porto Sofarma na rota da fase de grupos. A formação de Carlos Rezende recebeu o TSV Hannover para a segunda mão da terceira eliminatória e, apesar do empate, foi afastado da competição pelos alemães. A formação germânica, que trazia uma vantagem de 5 golos da primeira mão, conseguiu entrar melhor no encontro com um parcial de 3-0, o que obrigou as águias a andarem sempre atrás do resultado, saindo para o intervalo a perder por 19-16. No segundo tempo e com quebra de ritmo, o Benfica conseguiu chegar ao empate a 32 golos pela primeira vez na partida, quando faltavam apenas 3 minutos para terminar o encontro. E de seguida conquista novamente o empate a 33, fixando o resultado final,
com Nuno Grilo a ser figura central, com 8 golos. Já no Dragão Caixa, a sorte sorriu ao Futebol Clube do Porto, que carimbou a passagem à próxima fase, derrotando o gigante alemão CS Magdeburgo. Os dragões jogaram como uma orquestra bem afinada, comandada a par e passo pelo maestro Magnus Andersen e conseguindo recuperar dos 3 golos de desvantagem que traziam de solo alemão, com resultado final de 34-27. Foi uma exibição incrível dos azuis e brancos, com um Dragão Caixa lutado, numa partida que nem começou favorável à formação portuguesa, que nos 19 minutos iniciais esteve em desvantagem. Mas António Areia, que viria a ser o melhor marcador da partida, quebrou a defesa alemã e, com grande velocidade no encontro, os dragões passaram para a frente, liderando na saída para o intervalo por 18-12. No segundo tempo e com uma ajuda preciosa dos guarda-redes da formação portuguesa, o Futebol Clube do Porto Sofarma conseguiu dilatar a vantagem no marcador, chegando aos 12 golos, mas vencendo o jogo por 34-27, contornando assim a derrota na Alemanha. No dia 9 de fevereiro, os dragões iniciarão o seu percurso na fase de grupos da EHF Cup. Não se esqueça de partilhar este vídeo e subscrever o nosso canal para estar a par de todas as novidades. Handball TV, o handball é aqui. The new Ultimate Handball from Select. Quality from inside out. Controlled bounce. Optimal roundness. Extreme durability. Perfect grip and soft feel. Select. Player's choice. Nas quatro linhas, quais as tuas armas? Os generais. As muralhas. Os ataques terrestres. Os ataques aéreos. Os bombardeiros. As grandes batalhas de handball. Na TVI 24.